com o nosso Você Bonito, em clima de carnaval. Te digo agora, acesse o site do Você Bonita. Sabe o que tem no site do Você Bonita? Tem vários vídeos dos programas que já foram exibidos e tem um muito especial que a gente fez com a rainha de bateria da Unidos de Vila Maria, que desfilou no sábado. A matéria está imperdível. É só você acessar lá no nosso site, vai em busca e coloca rainha de bateria Priscila Bonifácio, que você encontra rapidinho. Não perca. Para você continuar nesse clima de carnaval, vale a pena. www.tvgazeta.com.br/vocêbonita. Se você preferir, pode também mandar um e-mail pra gente. vocêbonita@tvgazeta.com.br. Com a sua sugestão, com a sua dica. Se você quiser contar como foi seu carnaval, alguma dica que, enfim, tenha rolado aí, que você queira compartilhar, que de repente tenha a ver aqui com os assuntos do Você Bonita, pode mandar pra gente, que vai ser muito bem-vindo. E a gente responde tudo, viu? Ninguém fica sem resposta mandando um e-mail aqui pro Você Bonita. vocêbonita@tvgazeta.com.br. E é no clima de carnaval, é na música, que a gente vai para o nosso segundo bloco, falando de pele. Vamos continuar o nosso bloco de beleza no dia a dia. E é claro que a minha convidada volta ao programa, doutora Sheila Gonçalves, cosmetóloga. Já tá no clima também, né? Tem que ficar, né? Tudo bem? Bom, minha querida. Bom dia, seja bem-vinda. Carnaval é bom, né? Nossa, é muito bom. Você gosta de aproveitar? Você se aproveitou esses dias, final de semana, ontem ou mais ou menos? Eu fiz uma coisa diferente nesse carnaval. É o quê? Eu fiquei em casa. É, você ficou só assistindo. A minha filha e a minha gata. Olha que delícia. E você gosta de assistir pela TV, acompanhar os filhos? Pela TV, exatamente. É gostoso, né? É muito bonito. Inclusive, a minha irmã tá desfilando, então eu tive que prestigiar, né? Muito bom. Ela desfilou aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo. Olha que delícia. Eu, ano que vem, vou desfilar também, viu, doutora Sheila? Fique à vontade. Eu vou cumprimentar a Aretha Moreno, esteticista, mais uma vez. Seja bem-vinda. Tudo bem? Prazer recebê-la. E a nossa modelo de novo, a Tamires Santos. Seja bem-vinda, Tamires. A pele da Tamires é maravilhosa. Dá pra gente aplicar tudo, né? Ela é uma belíssima modelo. A gente consegue visualizar quando a gente está usando, na semana passada, o esfoliante e hoje o tônico, que é o nosso assunto. Eu vou me sentar aqui do lado da doutora Sheila pra gente conversar. Ai, adoro o carnaval, gente. É muito bom, música é muito bom. E não pode deixar acabar, não. Hoje já é terça, mas finge que semana que vem continua. E aí acho que a gente fica de bom humor, né? Vamos nos sentir no clima baiano, que é carnaval. É o carnaval inteiro. Aqui no Você Bonita é assim. Mas vamos ao que interessa. Então, primeira semana, falamos dos higienizantes. Limpeza superficial. Limpeza superficial. Semana passada falamos dos esfoliantes, que é a limpeza profunda. E hoje nós vamos falar dos tônicos. O que seriam os tônicos? Equilíbrio. Equilíbrio. Toda vez que você pensar em tônico, você pensar em equilíbrio. Então eu não estava errada quando eu disse que o tônico pode salvar a nossa pele. Salva a pele. Salva, né? Salva. Inclusive, eu até parabenizo você deixar a gente fazer essa pauta, porque normalmente as pessoas não entendem a importância do tônico. Uhum. Eu não conheço ninguém que use. Ah, eu que uso um tônico. Quando você fala com alguém, fala assim, ah, eu uso um shampoo assim, eu passo um creme e tal. Mas tônico, nunca ouvi ninguém falando. Então, vou contar até uma história que aconteceu comigo na época que eu fazia atendimento. E uma pessoa falou assim, pra que que eu vou usar essa água? Aí a gente tem que explicar que essa água tem uma função muito importante. E salva a pele. Tá. O tônico é uma formulação que tem duas funções. Equilibrar o pH e remover os resíduos dos produtos de limpeza. Tá. Tá? O que que acontece com o pH, pra gente entender bem? É, com a mudança climática, com a poluição, o pH da pele muda? Muda, muda. Com não só essas ações ambientais, como as ações internas também, né, Carol? Tá. Isso modifica, por exemplo, o excesso de óleo modifica o pH. O que é o pH? É um controle de ácidos e alcalinos na nossa pele, né? No caso da pele, porque é uma coisa da química. E esse controle é muito importante. Inclusive, hoje a gente tem estudos que comprovam que o desequilíbrio do pH cutâneo leva a dermatite, ao excesso de acne, a desidratação, né? Porque o pH, ele é responsável pelo equilíbrio das nossas bactérias cutâneas também. Ah, entendi. Então, quando eu tenho qualquer desequilíbrio para mais ou para menos, eu vou ter problemas seríssimos na pele. Ah, tá? Inclusive, aparecimento de fungos, bactérias, deixando a pele com algum tipo de mancha. Mancha, espinhas em excesso. Entendi. Né? Então, quer dizer, E é o tônico que vai fazer esse equilíbrio. Ele que vai fazer esse equilíbrio. Tá. E essa é a importância do uso dele. De manhã, depois da limpeza. E à noite, né? Também depois da limpeza. Antes de dormir. Então, duas vezes ao dia. E, pelo que a diretora me falou, a gente tem imagens aí de algumas plantas, que são plantas responsáveis por esse princípio dos tônicos. Exatamente. Por onde que você quer começar? Então, primeiro,
fator importante do tônico, o tipo de pele. Tá. Tá? Então, assim, eu trouxe as imagens baseadas nas... Se você quiser, Tamires, fique à vontade, viu? Pra começar a aplicação, não se preocupa. Então, eu pedi pra Areta fazer uma aplicação... A Tamires é a modelo. Areta, desculpa. Fazer uma aplicação como pode ser feito em casa. Tá. Então, por exemplo... Hoje em dia a gente tem tônicos modernos que já vem em spray, que a pessoa nem precisa usar o algodão. Ah, legal, mais fácil, facilita. Então fica mais fácil, facilita. Então ela só espreia, né? E faz levemente batidinhas leves e isso vai secar, tá? Tá. E a outra forma, né, que a Areta vai fazer do outro lado, é com o algodão, que é a tradicional. Então a pessoa espreia o produto no algodão ou usa uma embalagem e ela remove com o algodão. Esse tônico deve ser removido da pele ou não? Não, tônico não se remove da pele. Perfeito. A ação dele é equilibrante, ele tem que ficar. Ele tem que ficar o resto do dia. Exatamente. Tá. Então, o que acontece com o que a gente estava explicando? Então, o importante é a escolha do tônico é pelo tipo de pele. Entendi. Tá? Então, a sequência que a gente vai estar mostrando de plantas, começando com a pele oleosa. Certo. Né? A pele oleosa, ela tem que usar um tônico adstringente. Entendi. E o que significa adstringente? É. Aquele que vai reduzir o tamanho dos poros e vai diminuir a oleosidade. Entendeu? Entendi. E outra coisa importante, Carol, não necessariamente tem álcool, porque todo mundo acha que o adstringente tem que ter álcool. E hoje, a maior tendência em cosmetologia é álcool free, sem álcool. Sem álcool. Álcool etílico, que a gente fala, né? E sem álcool. Porque esse álcool pode aumentar manchas na pele, aumentar, né? Desidratar, aumentar as manchas da pele, irritar essa pele e, inclusive, produzir mais óleo, porque você retira a camada de proteção, a pele, por um mecanismo de defesa, produz mais óleo. Entendi. Tá? Então, qual planta seria, estaria na composição desse tônico? Então, a principal, isso é importante para o telespectador, a principal planta que ele sempre deve procurar num tônico é o amamélis. Amamélis. A gente tem imagem aí do amamélis? Olha aí o amamélis. Ele é lindo, é uma planta fantástica. Que legal. Ela é a que a gente tem, a rainha dos adstringentes. Tá. Né? Inclusive, ela pode estar em outros tônicos, mas num tônico para pele oleosa, ela tem que estar presente. Entendi. Ok? Ok. Uma outra planta é o artium, que é uma planta anti-inflamatória, bactericida, que seria interessante para peles oleosas. Ah, tá? Que é essa daí. Que é essa daí. Certo. Na realidade, eu peguei a flor, que é muito bonita, mas a gente usa a raiz, o extrato da raiz, para fazer o cosmético. Tem no Brasil? Tem no Brasil e é uma planta muito comum. Os orientais... consomem muito, ela chama gobô, a bardana. Ah, já vi, já fizeram essa receita, inclusive. Exatamente, é ela. É essa? É ela. E ela é excelente para peles oleosas, acneicas e masculinas. Mas lembrando que você não deve extrair, se você encontrar essa planta, e comê-la. Não. Ela passa por um processo, exatamente, né? É retirado apenas o que é o princípio comestível, ativo, né? No caso, de Deus. No caso... Vamos lembrar. Para comer, mas para cosmético é feito um extrato cosmético e isso é adicionado no cosmético. Tá. Tá? Não dá pra pessoa pegar a bardana e fazer uma infusão e querer passar. Mas é legal a gente lembrar, porque às vezes a gente fala, não, pode, os japoneses usam na culinária, e aí alguém vê e fala, então já vou pegar aqui, já vou comendo. Não faça isso. Exatamente. Nunca coma uma planta sem saber do que se trata, só ainda no mais restaurante. Ainda mais a planta, porque a gente sabe que é bem tóxico, né? A pessoa, às vezes a gente acha que por ser planta é natural, mas às vezes ela tem uma toxicidade muito grande, pode levar a consequências muito sérias. É verdade. Bom, então, o segundo fator importante é a pele normal ou a pele sensível. Uhum. Então a gente procura usar tônicos muito suaves, que já tenham alguns princípios ativos parecidos com a pele, como hidratantes da pele, como ureia, o NMF, né? E eu trouxe duas plantas, uma chama Altea, que é uma planta parecida com a babosa, que tem aquela mucilagem que dá uma proteção na pele. A Altea é uma planta usada muito em queimaduras, Olha que legal, a gente tem imagem dela, essa chama então? Altea. Altea. Eu até pus uma sequência pra gente ir soltando, né? Vai soltando. A diretora vai achar ela lá. Tá. Então, essa daí... Ai, que exatamente, linda. É uma flor, é uma Altea branca, né? Porque ela é da família do Amalva, então tem a Altea vermelha e a branca. A gente usa a branca, que é mais calmante de pele. Ela é calmante, irritante. Então, ela vai equilibrar de uma forma mais tranquila uma pele normal e uma pele mais sensível. Tá. Ok? E essa vai entrar na composição de tônicos calmantes e para peles sensíveis e normais. Normais. E normais. Que é
A maioria, né? Exatamente. Das pessoas. Das pessoas. Pode usar a pele mista e a pele normal, né? Tá. Que seria o que a gente encontra de o maior tipo de pele aqui no Brasil, ok? Depois a gente pode estar falando das peles maduras. Tá. Que necessitam. É, se tem uma pele que precisa de um tônico, é a pele madura. Porque a pele madura, ela tem, com o passar dos anos, a gente vai perdendo essa camada protetora. Tá. Tanto, existe uma diminuição tanto das glândulas, da produção das glândulas sebáceas, como da sudorípara. Então, a gente perde essa proteção da pele. Entendi. E aí, acontece o quê? O desequilíbrio. Muito maior do que uma pele jovem, né? Então, o tônico, ele tem uma importância fundamental. Eu posso considerar um antirruga. Ah, é? De um complemento, entendeu? Quem já faz o uso do tônico, então, vai... Prevenir. Como prevenção, exatamente. Das rugas. A partir dos 25 anos, perfeito, por exemplo. Perfeito. Quando tiver uma pele madura, essa pele já vai ter uma condição diferente. Perfeitamente. Por quê? Ai, porque você já preveniu, você já equilibrou, né? E essa pele, ela vai responder de uma forma muito melhor quando você tiver uma idade mais avançada. E quem tem, então, uma pele madura tem que usar mais vezes ao dia o tônico ou não, respeitar o tônico duas é sempre duas vezes ao dia. Tá bom. Tá, da mesma forma. Ou aplica com a espreia e faz as batidinhas, ou usa com o algodão, como a Aretha demonstrou ali. Tá? Nas clínicas de estética, ele é mais usado com algodão mesmo, né? E ele é fundamental na sequência do tratamento. Tá? Outra coisa, quando a gente vai escolher esses tônicos, quando a gente vai comprar o tônico, na embalagem tem que estar tônico para a pele? Como que é? Eu nunca reparei nisso. Olha, normalmente vem loção tônica ou vem a propriedade dele. Tá. Né? Então, eu até vou mostrar, eu pedi até pro pessoal me colocar para mim aqui Vamos ver a consistência. Exatamente, para mim mostrar para você o que é um tônico. Ele é uma água, a pessoa... O veículo é sempre Exatamente, esse? É sempre aquoso, né? Então, a pessoa até que tinha razão, mas essa água serve para quê? Essa água serve para quê? Olha, uma água, exatamente. Verdade, é uma água, tá? Olha que interessante. Então, o veículo do tônico é sempre... É sempre aquoso. Aquoso. Nunca vai ser... Se você encontrar uma loção tônica com creme, tá errado. Tá errado. É sempre aquoso. Então, você vê, é transparente. Às vezes ela tem cor, às vezes não tem. Ela tem uma fragrância. No caso, essa é de Altéia, né? Essa é daquela planta Altéia. Nossa, muito cheiroso. Que é pra pele mais sensíveis, né? Nossa, que maravilha. Tá. E a partir de que idade pode começar Olha, a utilizar o tônico? A partir dos 15 anos é o ideal. Jura? É. Tá? Porque aos 15 anos você já começa a ter o desequilíbrio da oleosidade da pele, então você já passa a usar um produto para adstringente, no caso, para poder fazer esse equilíbrio. E uma coisa interessante, o tônico muda nas fases da vida. Então você começa com o adstringente, depois você vai mudando para o da pele madura. Eu trouxe uma imagem também para o pele madura, que hoje a gente tem uma tecnologia chamada liposomas, que carreia o colágeno. Então a gente pode ter um verdadeiro tratamento, Carol. Olha que bacana. É interessante, as pessoas não tinham ideia que o tônico é um verdadeiro tratamento. A gente acha que é só o creme, né? Exatamente. Não. E outra coisa, ele prepara a pele para tudo que vier depois. Então, se você usar um tônico, o hidratante vai funcionar melhor. Tá, a maquiagem... A maquiagem vai funcionar melhor. Entendi. Por exemplo, qual é a sequência de tratamento? Limpa, tonifica, de manhã hidrata e fotoprotege. À noite, limpa, tonifica e nutre. Porque à noite é que essa pele vai ser recuperada. Exatamente. O processo de recuperação. A gente vai falar de hidratação e de nutrição nos próximos programas. Mas é importante... Por quê? Porque à noite a pele está sendo regenerada, recuperada. Então você intensifica isso quando você usa um produto nutritivo. Entendi. Tá? E o tônico, ele é o meio de campo. É aquele produto que vai fazer o hidratante funcionar melhor, fazer o fotoprotetor funcionar melhor, o nutritivo, o regenerador. Agora, quem está fazendo algum tratamento de pele, usando o ácido, enfim, fazendo um acompanhamento para tratar ou alguma mancha na pele ou algum outro tipo de problema, pode usar o tônico? Tranquilamente. Ele não vai agredir, não vai atrapalhar nenhum tratamento. E no caso, se a pessoa está usando um ácido e a pele está sendo, vamos dizer, injuriada, porque os ácidos vão injuriar, eu recomendo sempre para peles mais sensíveis e para peles mais delicadas, tá? E aí a gente parte para uma coisa mais de tratamento de pele sensível e não reparação como uma pele madura, por exemplo. Entendi. Tá? Muito, muito, muito bom, doutora Sheila. Muito arrasa, legal, como muito sempre. Legal, né? Nossa, não vou esquecer o tônico. E aí a gente tem também os antisséticos, né? Que aí já são mais usados em estética. Por exemplo, a pessoa vai fazer uma limpeza de pele...
e tem as espinhas. É. Ela precisa de um tônico antisséptico para combater a proliferação bacteriana. Então você tem... Tá. E outra coisa, os tônicos, eles são pro tipo de pele e o que varia nele é a planta. Porque a planta é que vai dar a propriedade. Entendi. Calmante, adstringente... diminui a oleosidade. Diminui a oleosidade, ultra-hidratante, antisséptico. Então a gente... Olha que a formulação é sempre água, né? E aí a gente muda os extratos, e aí às vezes ele vai ser um pouco mais escuro, às vezes vai ser um pouquinho mais claro. Mas é assim, é importante isso, ele é sempre líquido. É sempre líquido. E normalmente transparente. E com a propriedade para cada tipo de pele. Perfeito, Carol. Arrasou mais uma vez. Muito obrigada. E outra coisa, sabe uma coisa interessante? Hoje a maior novidade é a pectina. Pectina? A nossa nutricionista acabou de falar sobre a pectina. É verdade. A pectina também ajuda a diminuir. Para a pele também é ótimo. Para excelente, porque ela vai equilibrar o pH de forma prolongada. Então, é a última novidade em tônicos. Então, a pessoa procure a pectina nos tônicos pectina também. Nos tônicos, que aí vai estar tudo certo. Exatamente. Gente, estouramos tudo que podia, que não podia, mas a doutora Sheila sempre dá uma aula quando vem ao programa. Eu vou passar para vocês o contato, se você tiver alguma dúvida sobre essa e outras pautas. Ela volta na semana que vem para a gente falar sobre hidratantes? Exatamente, semana que vem hidratação. Hidratação da pele. Então, o site é o www.medicatriz.com.br e o telefone é o 0-3564-9390. 3564-9390. Muito obrigada. Tchau, minha querida. Beijo. Um ótimo finzinho de feriado pra você. Pra você também. Até semana que vem. Tá ótimo. E beijos pras minhas convidadas. Adorei. Pode obrigada. Continuar a sessão, viu? Obrigada, Tamires. Até a próxima. Brigadão. Beijo. Olha que delícia! Ah, não acredito que tá acabando o carnaval, diretora. Tá acabando, assim eu fico triste. Vamos terminar então com um suquinho delicioso do nosso programa, porque amanhã é quarta-feira de cinzas, estamos aqui ao vivo. É, pode rodar, pode rodar. Essa semana a gente está fazendo suchás, os sucos com chás. Então, os benefícios do suco de hoje... É um suchá estimulante do metabolismo. A receitinha na tela. A gente vai precisar de uma xícara de chá branco, feito previamente em infusão, uma maçã verde com a casca em cubos, uma pera pequena, uma colher de chá de levedo de cerveja e uma colher de chá de mel. Então eu já vou colocar aqui rapidinho. Diretora, a gente tem muito tempo, pouco mais ou menos. Um minuto? Ah, eu queria terminar dançando. Vai dar tempo, vai dar tempo. Vou chamar os meus meninos. Quem que samba aí? Quero saber quem samba pra gente fechar esse carnaval bem animado. Dani Boy, Toninho, Lucas, Luciano Lucas. Quero todo mundo sambando, hein? Sobe o som, Galdino. É bom brilhar, tira a mão da bandeira, rodovias baianas, vem o show vai começar. Entendeu? Dani Boy, Toninho, vamos sambar? Vamos, queridos, vamos, vamos. Vamos ver se acabou meu suquinho. Delicioso. Beijo. Faz o seguinte, curte mais um pouquinho do carnaval, mas amanhã a gente tem nosso encontro marcado a partir das 10 horas da manhã ao vivo. Um beijo pra você, ótimo finzinho de carnaval. Pode vir, Dani Boy, Toninho, vem pra cá. Pode vir, sim. Quero ver, faz, sai, sai, sai. Vai, Dani Boy, vai, Dani Boy. Pode mostrar, ó. Ele samba, ó.